E o Conor McGregor, que deu uma entrevista falando sobre a estreia do seu filme, o remake de Matador de Aluguel. Essa é a estreia do McGregor no cinema. E segundo o atleta irlandês, ele é o ator estreante mais bem pago da história. Ele não revelou os valores, pessoal, mas segundo o McGregor, ele superou o The Rock, que em 2001 estreou no filme do Retorno da Múmia, recebendo 5,5 milhões de dólares. Sobre a atuação dele no filme, ele disse o seguinte, pessoal, abre aspas, "Nunca fiz um filme antes, então sou semelhante a um faixa branca, um iniciante. Isso me levou de volta ao passado, porque eu pensei, e se eu não for tão bom aqui? Mas às vezes é preciso fingir até conseguir. Este é o fato, o ator estreante mais bem pago de todos os tempos. Então é uma bela vantagem. Não há uma estrela de ação de Hollywood que possa me enfrentar. E isso é um fato. Então veremos em onde isso dá. Da minha parte, eu espero que dê muito sucesso pro Conor McGregor. Agora, ele não pode reclamar também de não estar conseguindo uma luta no UFC se ele está dedicado quase que totalmente a essa carreira no cinema, né?"